Opa, e aí? Eletricidade é o deslocamento dos elétrons, certo? Confere aqui em cima. E você sabia que existem materiais em que a corrente elétrica se desloca de maneira diferente? Então, o nosso vídeo de hoje é sobre os condutores e os isolantes elétricos. Vinheta! Define-se como condutor ou isolante os materiais que se comportam de maneiras opostas em relação à passagem de corrente elétrica. Os condutores, como o próprio nome diz, permitem a movimentação dos elétrons, enquanto os isolantes dificultam essa movimentação. Quer dizer, condutores conduzem e isolantes isolam. Cobre, ouro, prata, alumínio, os metais em geral são ótimos condutores. A água também pode ser considerada uma boa condutora de eletricidade. Plástico, borracha, vidro, cerâmica e a água destilada são ótimos isolantes. Vamos para o desafio? Qual metal é considerado o melhor condutor elétrico? Prata, cobre ou alumínio? Acertou quem respondeu prata. Mas ela é menos utilizada, pois mancha com facilidade, o que atrapalha a condução, e não é tão resistente à corrosão como o cobre e o ouro, por exemplo. Então é isso, e até mais!